site Guitar Clinic. O meu nome é Rafael Neri e hoje estou aqui para mais uma Guitar Clinic Lesson. Dessa vez vamos falar sobre o campo harmônico maior. Espero que esse vídeo sirva de auxílio a todos aqueles que possuem dúvidas sobre esse assunto. Antes de montarmos qualquer campo harmônico ou tonalidade, precisamos saber a escala, né, a ser usada. E no caso do campo harmônico maior, iremos usar a escala maior, que se assemelha à escala natural, ou seja, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Essa escala natural recebe esse nome justamente porque você não tem nenhum acidente nela, né? Ou seja, nenhum sustenido e nenhum bemol. Então vamos observar a fórmula dessa escala. Você tem Dó, Ré, que é um tom, Ré, Mi, que é outro tom, Mi, Fá, que é um semitom, Fá e Sol, que é um tom, Sol e Lá, que é um outro tom, Lá e Si, que é um outro tom, e Si e Dó, que é um semitom. A distância de um tom corresponde a duas casas do nosso instrumento e de um semitom, uma casa, né? Por mais que eu tenha feito o Mi e Fá aqui, obviamente o Mi está aqui e o Fá está aqui, né? Então o que acontece? Se nós pegarmos essa forma e aplicarmos a partir da quinta nota, né, dessa escala, por exemplo, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, nós teremos a escala de Sol maior. E nessa escala de Sol maior, haverá uma pequena mudança em relação à escala de Dó maior, ou seja, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol. Ou seja, a primeira nota acidentada. Então, sempre que nós pegarmos a quinta de alguma escala e utilizarmos dessa forma, nós iremos ganhar um sustenido a mais, né? Justamente a quinta, porque ela está na série harmônica da nota fundamental. É uma expressão até um pouco mais complicada, mas na prática seria isso. Você pega a quinta, aplica a fórmula e você terá um sustenido a mais. E dessa maneira, você vai sucessivamente até chegar na escala de Dó sustenido maior, que é Dó, Ré sustenido, Mi sustenido, Fá sustenido, Sol sustenido, Lá sustenido, Si sustenido e Dó sustenido. Muitos de vocês que estão assistindo podem se perguntar o seguinte, mas Mi sustenido e Si sustenido? Sim, é possível, porque nós estamos subindo meio tom, nesse caso, da escala de Dó maior, então nós temos que manter as características, né? Você não pode falar Dó sustenido, Ré sustenido, Fá, Fá sustenido, porque você meio que perde a hierarquia dos graus. E isso, harmonicamente falando, para uma análise, você escrever um Fá vai parecer muito mais como um quarto grau rebaixado do que como um terceiro, né? Então, deixa, sei lá, de ser uma consonância perfeita, que as quartas justas são, né? E é uma consonância imperfeita, que são as terças e sextas. Ou seja, gera diversos conflitos harmônicos, essas confusões, né? Então, vejamos bem, a gente vai analisar também que os sustenidos, eles também vão aparecendo em quintas, porque na escala de Sol maior, o primeiro sustenido é o Fá, que vira Fá sustenido. Aí na próxima escala, pegando a quinta de Sol, que é Ré, você vai ter o Dó sustenido. Né, de novidade, você também vai ter o Fá sustenido dentro da escala de Ré maior, mas você vai adicionar o Dó sustenido. Então você observa, os sustenidos vão de quinta em quinta também. Você tem Fá sustenido, Dó sustenido, Sol sustenido, Ré sustenido, Lá sustenido e assim por diante. Da mesma maneira que você pegou uma quinta ascendente, né, Dó, Sol, e foi achando as escalas com mais sustenidos, você também pode pegar uma quinta descendente, que é Dó, Fá, ou uma quarta ascendente, né? Uma quinta descendente e uma quarta ascendente, nós temos a mesma nota. Você tem Dó, Fá, ou Dó, Fá. Se nós aplicarmos dentro da nota de Fá a mesma estrutura usada na escala de Dó maior, nós vamos ter o primeiro bemol, ou seja, Fá, Sol, Lá, Si bemol, Dó, Ré, Mi, Fá. Se pegarmos a quinta descendente de Fá, Si bemol, e aplicarmos a mesma regra, vamos passar a ter dois bemóis. E assim, sucessivamente,
até termos a escala de Dó bemol, né? Que é Dó bemol, Ré bemol, Mi bemol, Fá bemol, Sol bemol, Lá bemol, Si bemol, Dó bemol. Ou seja, com todos os bemóis possíveis. Então, esse é o primeiro passo. É legal vocês treinarem em todas as tonalidades, fazerem, escreverem, tocarem sempre, né? Analisarem todas as músicas que vocês estão estudando, observar em quais escalas elas estão inseridas, caso elas sejam de tonalidades maiores, né? Ou, né, analisando a relativa menor, que é sempre o sexto grau da escala maior. Se você tem Dó maior, você pega o sexto grau que é Lá, e as notas vão ser exatamente as mesmas, né? Só vai mudar harmonicamente, vai mudar totalmente assim, o centro tonal da música. Mas as notas também vão ser naturais. As notas de Dó maior e de Lá menor são as mesmas. Porém, as suas tonalidades são diferentes, só são relativas. Entenderam? E vamos agora analisar como construir os acordes a partir da escala. Agora que você já está familiarizado com as escalas maiores, é hora de construirmos os acordes da tonalidade, né, ou do campo harmônico maior, como você preferir chamar. Nesse caso, campo harmônico maior. Então, o que são acordes? Acordes nada mais são do que empilhamentos de terças, ou seja, você tem Dó maior, você tem Dó Mi, que é uma terça maior, e Mi Sol, que é uma terça menor. Depois você tem uma repetição da nota Dó e Mi. Mas a tríade, né, que são três notas, está aqui, Dó, Mi, Sol. Depois você vai ter a tétrade, que vai ter quatro notas, ou seja, Dó, Mi, Sol, Si. Sol, Si também tem a distância de uma terça, ou seja, um acorde são várias terças uma em cima da outra, vamos dizer assim. Qual a diferença do acorde para o arpejo? O acorde é tocado harmonicamente, ou seja, todo junto. E o arpejo é quando você toca uma nota de cada vez. Como nós montamos esse acorde? Vamos pegar a escala novamente de Dó maior. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Aquela que nós acabamos de ver. Então vamos pegar as terças desse grau, ou seja, desse primeiro grau, né? Dó, Mi, que é uma terça, Mi e Sol, que é outra terça, e Sol e Si. Então aí nós temos o acorde do primeiro grau da escala, que é o Dó maior com sétima maior, ou em formato de tríade, só um Dó maior. Você vai ter o acorde do segundo grau, ou seja, você vai iniciar o mesmo raciocínio partindo da nota Ré. Então você vai ter Ré, Fá, Lá, Dó. Ré, Fá, Lá é uma tríade menor. E o Dó é uma sétima menor em relação a Ré. Ou seja, você vai ter um Ré menor com sétima menor. Ou simplesmente um Ré menor. Depois, o mesmo raciocínio a partir da nota Mi. Mi, Sol, Si, Ré. Ou seja, Mi, Sol, Si, tríade menor. O Ré é uma sétima menor, então novamente um acorde menor com sétima maior. Fazendo o mesmo raciocínio a partir da nota Fá. Fá, Lá, Dó, Mi. Teremos então um Fá maior, porque temos uma terça maior e uma quinta justa. E uma sétima maior, ou seja, Fá maior com sétima maior. Depois, o mesmo raciocínio a partir de Sol. Sol, Si, Ré, Fá. Está justamente aqui. É um acorde maior, né? Porque tem Sol, Si, Ré, que é uma tríade maior, e uma sétima menor. Esse acorde é muito importante na tonalidade. É ele que vai preparar, na maioria dos casos, para uma resolução no primeiro grau. Aí você tem Lá menor, que se origina das seguintes notas. Lá, Dó, Mi, Sol. Então você tem um Lá menor 7. Por isso tem Lá, Dó, Mi, que é uma tríade menor, e Sol, que é uma sétima menor em relação a Lá. Depois, no último grau, no sétimo grau da escala, nós vamos ter uma ordem diferenciada dos outros. Porque nós temos Si, Ré, Fá,
Lá, ou seja, si, meio diminuto, né, que o pessoal chama assim, ou diminuto com sétima menor, ou ainda menor 7, quinta bemol. Eu prefiro o nome tríade diminuta com sétima menor, né, acorde diminuto com sétima menor. Mas isso varia de região para região, alguns preferem falar diminutinho até, porque existe outro acorde, né, o diminuto inteiro, pessoal chama de diminutão. Esse acorde ele é diferente porque, apesar de você ter uma terça menor, você vai ter uma quinta diminuta, né? Não a justa. E ele é justamente duas terças menores. Si Ré, que é uma terça menor, e Ré Fá, que é uma outra terça menor. Então você vai ter esse acorde. E depois você finaliza em Dó maior. Com sétima maior. Dessa maneira você tem todos os acordes dessa tonalidade do Dó maior. O que você precisa fazer é usar esse raciocínio em todas as tonalidades, né? Ou ao menos decorar a fórmula, que o primeiro grau é maior que o sétimo maior, o segundo é menor 7, o terceiro é menor 7, o quarto grau é maior que o sétimo maior, o quinto maior 7, o sexto menor 7, o sétimo o menor 7 quinta bemol, meio diminuto ou o nome que você preferir. E a oitava, obviamente, é o mesmo acorde do início. Então, se você souber essa fórmula, é só aplicar essa formulazinha nas escalas que nós fizemos agora há pouco. Porque vai dar certinho, né? Você pega Sol maior, primeiro grau, Sol maior, sétima maior, segundo grau, Lá menor 7, terceiro grau, Si menor 7, quarto grau, Dó maior, sétima maior, quinto grau, Ré 7, sexto grau, Mi menor 7, quarto grau, Fá sustenido meio diminuto, Sol maior com sétima maior para finalizar. E dessa maneira você pode fazer com todas as escalas, né? É legal você também treinar os arpejos. Você toca o acorde e depois toca o arpejo. É complicado pensar nas sétimas a primeiro momento, coloque só a tríade, não tem problema.